Paga. Ou vai, Alma? Ô, Eiva. Não, modelo de mensoito, mano. Kaiser Strat, ai. Oi, metei guia, mano. A mamá boa, minha, mano. Orsi, metei guia. Bia, metei guia, mano. A maior miskine, fô, mano. Me tem uma taqui, me igotab dilso, mano. A mãe do teu ama com ficar com do mãe nem belo né foi mal. A mãe ele me deu né foi a mãe. Me tem a mãe aí gota abdil so mano. A data a mãe que é muito igual mano, já mano. Não mano, na model de meso aí mano. Abi no boko kwa miti. Big ama gima moni wel man, ma ama wer mengas, ya ama wer mis kya ngas anja man dude. O taki man a start him de. Asete. Asete. Direct kwa kwartir so. Okay. Gangster.